Torcidas organizadas do Atlético Mineiro e do Corinthians reagiram aos protestos, retirando manifestantes e desbloqueando as rodovias. Integrantes da Galoucura, torcida organizada do Atlético Mineiro, furaram o bloqueio feito na rodovia BR-381, a Fernão Dias, que liga Belo Horizonte a São Paulo. Os atleticanos estavam a caminho da capital paulista, onde o Galo jogou contra o São Paulo no Morumbi. Nos vídeos aí que você está vendo, os torcedores retiraram os obstáculos da pista e mandaram aí os motoristas passarem com os veículos. Torcedores do Corinthians também desbloquearam um trecho da Marginal Tietê, próximo à Ponte das Bandeiras.